amigo, estamos chegando praticamente ao fim deste estudo. O que você acharia? Quero começar com esta pergunta. O que você acharia de um rapaz que diz que ama muito uma moça, mas não quer casar com ela? Que tipo de amor é esse? Agora vejam, como ilustra Paulo o tipo de relacionamento que Jesus quer ter com a sua igreja? Em Efésios 5, 25 diz: maridos, amai as vossas mulheres como Cristo amou a sua igreja. Paulo aqui usa o tipo de relacionamento que ele quer, que Jesus quer ter com seu filho, com sua igreja, como o amor do marido e da mulher. Assim como no casamento, o casal, no momento da cerimônia do casamento, o casal declara publicamente que se ama, o cristão também, na hora de seu batismo, faz uma declaração pública de seu amor por Cristo. Mas eu quero perguntar, quem foi que deu a ordem de batizar? O próprio Senhor Jesus, está registrado em Mateus capítulo 28, a partir do versículo 18. Portanto, ide e fazei discípulos a todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O que acontece com aquele que crê em Jesus e aceita o batismo? São Marcos 16, 16 diz: aquele que crer e for batizado será salvo, mas aquele que não crer será condenado. Agora, nós precisamos conhecer algumas características do batismo bíblico. Porque, assim como nesta vida existe uma gravata Pierre Cardin verdadeira, imediatamente aparece uma gravata Pierre Cardin falsa. Assim como existe uma nota de 100 dólares verdadeiros e depois aparece uma nota de 100 dólares falsos, assim também existe um batismo verdadeiro e imediatamente aparece um batismo falso. O inimigo gosta de enganar as pessoas. Quais são as características de um batismo verdadeiro? Mateus 28, 19 diz que a pessoa, antes de ser batizada, deve ser feita discípula. Quer dizer que deve ser ensinada. Agora eu pergunto, você pode ensinar alguma coisa, pode fazer discípulo de uma criancinha de 3 meses de nascida? Então, como pode batizar ela? Segunda característica, Marcos 16:16. A pessoa, antes de ser batizada, tem que crer. Uma garotinha de 6 meses de nascida pode crer em alguma coisa? Então, como pode ser batizada? Outra característica mais, Romanos 6, 3 e 4. O batismo deve ser por imersão, para que possa ser um símbolo da morte e ressurreição de Jesus. Se alguém coloca um pouquinho de água em tua cabeça, esse não é um batismo bíblico. Porque Cristo foi ao Jordão e foi mergulhado aí. O eunuco encontrou-se com Filipe e Filipe entrou na água e o mergulhou na água. Assim como Cristo foi sepultado na cruz e ressuscitado para uma nova vida, os que somos batizados em Cristo somos simbolicamente sepultados a nosso velho homem e renascidos para uma nova vida. Por isso o batismo bíblico tem que ser por imersão, mergulhando a pessoa e renascendo para uma nova vida. Você já foi batizado no batismo bíblico, autêntico e verdadeiro? E se não foi, o que você deve fazer? Se porventura já foi batizado, e foi batizado por imersão, mergulhando na água. Só que quando foi batizado, você ainda não conhecia todas as verdades bíblicas que hoje você está conhecendo. O que deveria fazer? Em Atos capítulo 19, versículos 1 ao 5, encontramos uma experiência de Paulo. Ele chegou na cidade de Efeso e encontrou gente que já tinha sido batizado por imersão. E ele lhes perguntou: vocês já ouviram falar do Espírito Santo? E eles disseram: não, não. Então como foram batizados? Ah, não sei, fomos batizados. Então Paulo lhes explicou do Espírito Santo, e depois deles aceitarem essa nova verdade, eles foram batizados novamente em nome do Senhor Jesus. Isso quer dizer que se nós fomos batizados por imersão, mas com um conhecimento parcial da palavra de Deus, e agora começamos a descobrir novas verdades, apesar de termos sido batizados por imersão, precisamos ser batizados novamente. Não basta crer em Jesus, é preciso ser batizado.
Muita gente diz: eu amo Jesus, eu já entreguei meu coração a Jesus, por que tenho que me batizar? Marcos 16, 16 diz: aquele que crer e for batizado, esse será salvo. Não somente aquele que crer. Já vimos em outra lição que até o diabo crê e treme, mas não quer se batizar. Entende? Não basta crer, tem que ser batizado. Volto a repetir: o que você acha de uma garota? De um rapaz que fala para a garota: eu te amo, estou apaixonado por ti, então vamos casar. Ah, não, casamento não. É a mesma coisa quando alguém diz: Senhor Jesus, eu te amo, obrigado por teu perdão, obrigado porque agora estou salvo. Aí Jesus olha e diz assim: então batize. Ah, não, batismo, batismo não. Que tipo de amor é esse? Agora eu faço uma outra pergunta: e se você ainda não for bom, se você ainda não estiver vivendo à altura de todos os princípios da Bíblia, se você ainda não for um homem correto, o que deve fazer? Que diz o apóstolo São Paulo em 2 Coríntios 8 e 12, que nós temos que ir a Jesus como estamos. Lembre-se, o batismo não é o diploma que você recebe porque durante um determinado tempo você provou que é bom. Coitado, meu pai ficou 34 anos esperando ser bom para aceitar a Jesus. Não, não. O batismo é a porta de entrada para a experiência cristã. E agora vem um crescimento. Você vai crescendo a vida toda. E nesse processo de crescimento, muitas vezes, por sua humanidade, se você soltar a mão de Jesus, pode até escorregar. Mas você continua a caminhada cristã. Se você acha, ou se você pensa assim: eu vou durante um ano portar-me bem, cumprir tudo para poder me batizar, você nunca vai se batizar. Porque você sozinho está perdido, você nunca vai conseguir por suas próprias forças. Agora, e se você tiver medo de não conseguir se manter firme, o que deve fazer? Deve ler Judas, versículo 24. Judas tem só um capítulo. E aí diz assim: que Deus, Ele nos manterá firmes até o fim. Não tem que ter medo, tá? Porque a tua firmeza na fé não depende de você, depende de Deus. Outra pergunta mais: será que todas as pessoas vão apoiar a tua decisão? Não, esquece disso. Você vai ser perseguido, vai haver gente que vai se burlar de você, vai caçoar de você, vão te chamar: ô irmão, você está virando irmão. Aí você vai ficar meio envergonhado. Mas olha, Jesus não teve vergonha de confessar diante do universo que ama você. E eu acho que você também não tem que ter vergonha de declarar diante das pessoas que você ama Jesus. Agora mais uma pergunta: quando é que você deve decidir? Até quando vai adiar a decisão? Isaías 55, versículo 6 diz: hoje é o dia da decisão. Se ouvirdes hoje sua voz, não endureçais vosso coração. É hoje, não é amanhã, não é a próxima semana, não é o próximo mês, é hoje. Se você hoje disser não a Deus, amanhã será mais fácil dizer não. E no próximo mês mais fácil dizer não. E chegará um momento em que você nunca vai conseguir dizer sim. Então é hoje que você tem que tomar a grande decisão de sua vida. E a sua decisão não poderia ser esta que vou mencionar agora. Ah, Senhor, reconhecendo que Jesus morreu para salvar-me, reconhecendo que Ele me ama e por isso perdoou meu passado e me ajudará a viver uma vida vitoriosa. Então, reconhecendo também que Ele tem uma igreja nesta terra e quer que eu me una a essa igreja, aceito ser batizado e declarar publicamente meu amor por Ele.